Imagine uma igreja, teu nome é Calvário. Imagine um pastor, ele mesmo é um pregador. Imagine um altar, em cima do altar dos ladrões, ao lado dele. E na hora da oferta, ele mesmo é um sacrifício. Imagine ele olhando, procurando seus discípulos, os amigos que falaram, vão oculto. Sumiram, sumiram, sumiram. Ninguém cantou sequer uma canção, mas ele foi a própria pregação. Seu corpo foi o pão, seu sangue foi o vinho. Sozinho construiu o único caminho. No auge da carreira de Jesus, ele realizou um culto lá na cruz. Quantos queriam ver o do madeiro descer? Quantos queriam ver o pregador morrer? E quando o seu coração parou a se pensar, o mestre fracassou. Mas ao terceiro dia o pregador voltou. Por isso o culto nunca parou, nunca terminou. A se pensar, o mestre fracassou.